A dor! Ah, meu corpo! Essa dor inacreditável! São extremamente meus quebrados! Braços e órgãos esmagados! Não faço que isso! Queria ter parte pela faixa da rolar! É uma obra muito incrível e injusta! Bom dia. Acabou? Adeus, então. Vocês têm medo? Quem de vocês é frágil ou fraco? Quem de vocês... Ah! Uma poderosa criatura se aproxima. Você quer honra, glória ou uma morte certa? Na verdade, quero duas dessas três. Então você deseja enfrentar o Minotauro! O Minotauro já morreu, porque eu o matei. Você matou o Minotauro? Perdão, colega, mas você se enganou. Algum charlatão passou você para trás com velas em um corredor e fantasias de quinta. O 100% genuíno e verdadeiro Minotauro mora aqui. E você pode acreditar. Se você matasse o Minotauro, seria Teseu reencarnado. E você levaria para casa o prêmio de pesca. O seu Minotauro deve morrer. Parece que nós temos uma nova desafiante. Mas antes das provas do Minotauro, nós temos as... pré-provas. Você falou em pré-provas do Minotauro? Para enfrentar o Minotauro, você precisa provar sua capacidade completando três provas heróicas. Não podemos deixar que pessoas desçam das trirremes para ir direto à morte. Normas de Pefka. O que eu tenho que fazer nessas pré-provas, exatamente? Existe a prova de força, no qual você luta com o maior guerreiro de toda a Creta. A prova de precisão, que só alguém de olho afiado pode superar. E a prova de resistência, em que você deve enfrentar... a água. Uma das provas é nadar? Isso... é uma artimanha pra me roubar. Mistius! Eu... como é que você pensa uma coisa dessas? Você é uma pessoa horrível. Me fale sobre o seu Minotauro. Parte homem, parte animal, 100% monstro. Chifres afiados como espadas, e sua espada é afiada como...
chifres? Espera, não, eu sempre erro essa. Um retrato vívido. Você deve ter visto ele pessoalmente. Muitas vezes, e posso dizer isso. Ninguém jamais voltou da caverna onde ele vive. O que exatamente é o prêmio de Péfica? Ora, são riquezas infinitas, é claro. Guerreiros derrotados pelo Minotauro não precisam mais de dracmas. Então reunimos as moedas em um grande prêmio que só quem matar o Minotauro poderá levar. Seu grande prêmio são dracmas saqueadas dos mortos? Místios, acredite em mim. Boa parte do dinheiro vai direto para a escola de lato para crianças cujos pais foram tragicamente mortos pelo Minotauro. Entendo. Farei suas provas. Pré-provas. Farei as pré-provas, mas depois a cabeça do Minotauro é minha. Fantástico! Não esquece de pegar as fichas do sucesso com os mestres de prova para comprovar a vitória. Oh, mais uma desafiante aqui, para salvar todos de nós das filas longas e produtos caros de Minotauro de Péfica. Ah, esta aqui é a minha mulher, Cory, de rara beleza e tão... falante, na frente da minha nova amiga. Por favor, Leandros, há coisas mais importantes do que a glória. Nem todos que empunham espadas buscam glória. Família vem antes de tudo. Exato, Místios. É o que eu vivo falando para esse montinho de covardia que é meu marido. Ei! É. É a nossa filha. Sua filha? A Mara. Ela sumiu já faz dias. Ela está bem. Tenho certeza. Não se preocupe com a Mara. Não quando há um Minotauro para se matar. Zig-Zig! Grande luta! Muito sangue! Pense na sua fama, Místios! Pense em vencer o prêmio de Péfica! Peço que confie em mim, desafiante. Nada é o que parece em Péfica. Resolver um problema talvez resolva todos os outros. Vá, minha amiga lendária! As pré-provas do Minotauro aguardam! Pois digo das para provar em função, fiquem cara a cara com aquele dos cascos ensanguentados, dos chifres cobertos de tripas. Vocês sabem o seu nome. Conhecem o rugido, o monstro, o mito, o Minotauro. Máximo de 3 Meu amigo me contou que eles nunca... É melhor você não vir até aqui! Você ia gostar dele. Eu não sou solto. Fique longe, se não fizer problema. Certo. Verdade. Você não deveria! Está queimando! Harry, desafiante de poucos músculos. Você está aqui para seu corpo frágil ser esmagado na minha pré-prova de força? Meu corpo frágil é mais difícil de esmagar do que pensa. Quanta bravura!
fingindo ter chance contra um guerreiro tão forte e esbelto como eu. Podemos lutar pela minha ficha, mas talvez você prefira evitar o esmagamento e comprar minha ficha. Sim? Não. Vamos lutar. Tem certeza que não prefere gastar suas brilhantes dracmas? Vamos lutar. Que comece o esmagamento! Você devia ter comprado minha ficha, sim? O preço era bom! Agora vai pagar um novo preço! Morte! Vou usar seus ossos para limpar meus dentes depois de te devorar! Essa não é uma sensação de vitória! Esmagar, esmagar, esmagar! Ele não pode virar! Inteligência, colega! O quê? O que estou sentindo? O que é isso? A vergonha da derrota. Isso é a derrota? Vencer é melhor. Sim. A ficha da força agora é sua. Tenha um ótimo dia. E, por favor, não bata mais em mim. Eu preciso das fichas de prova. Esse deve ser o melhor. Por que tive que ter garotos malaques? Meninos! Menino! Em quem creem que eles se meteram agora? A mãe deles ainda vai me jogar na boca do maldito Minotauro. Esta deve ser a pré-prova de precisão. Ah, sim. Está a pré-prova de, precisamente, achar meus filhos malaques. Seus filhos? Isso não me parece uma prova. Já tentou criar um filho? Diria até que é a maior prova de todas. Apenas ao concluir a mundialmente famosa e totalmente legítima pré-prova de precisamente achar meus filhos, terá permissão para enfrentar o Minotauro. Se eu achar os seus filhos e garantir que eles estão bem, você me dá sua ficha de prova? Você terá minha ficha e gratidão eterna. Vou achar seus filhos e tirá-los de lá, seja qual for a encrenca que eles se meteram. Eles normalmente se escondem nos campos atrás de mim. Sugiro que se prepare mentalmente e fisicamente. Essa será sua maior prova até hoje, Valente Mistyus. Se quiser que eu ache seus filhos, preciso saber mais sobre eles. Eles são uns merdinhas. Lindos, maravilhosos, mas uns merdinhas. Eles nunca me escutam. Mas quem sabe eles vão ouvir você. Você disse que seus filhos devem estar no campo, mas preciso saber mais. Eles sobem em tudo. Construções, torres, nos pés de plantação. Ai, a plantação! Tem a mesma altura dos meus filhos. É perfeito para se esconderem. Eles nunca escutam quando chamo eles. Eles vão me escutar. Relaxe. Seus filhos vão voltar para casa salvo. Você precisa achar os três. E depressa. Daqui a pouco minha mulher não vai mais acreditar que estão rezando no templo. Encontrei. Estou vendo. Ai, meu braço. Eu não
não estou preso. Você já pode ir embora. Eu nem estou aqui. Tudo que você quebrou era bem caro. Então o meu pater talvez mate você. Vai sim. Pra casa, agora. Não quero ajuda. Você, na verdade... Socorro, por favor, ajuda. Eu estou preso aqui. Está seguro. Vá pra casa e obedeça a seu pai quando ele chama você. Sim, senhora. Desculpe. Preciso achar os outros filhos do mestre de prova. Você não vai me achar. Volte para casa e faça o que o seu pai manda. Se não, conto para o Minotauro onde você mora. Mas... eu te odeio, Mistius! Esse foi o último dos meninos. Meus filhos! Você trouxe eles! Tinha razão. São uns merdinhas. Não acredito que obedeceram você. A pré-prova de precisamente achar meus filhos foi... concluída. De todas as minhas vitórias, essa será a mais memorável delas. Peguei as três fichas. Melhor falar com Leandros na toca do guerreiro. Estou com suas fichas, Malakis. Sem mais joguinhos ou truques para roubar minhas dracmas. É hora de matar o Minotauro! Ah, absolutamente, Mistius. Sem problema. Mas antes, talvez você gostaria de comprar de volta suas requintadas e elaboradas fichas de prova? Esta oferta acaba em... Pelos deuses! Elas são ótimos presentes. É estranho. Mas eu queria alguma coisa para me lembrar de Péfica. Então só o que resta é enfrentar a estrela do espetáculo, o Minotauro! Você se preparou para o seu fim? Levando em conta suas pré-provas, sim,
Estou preparada. Olha, bom, ótimo. Eu quero que você enfrente o Minotauro. Você vai encontrar o monstro nas profundezas da Caverna dos Bravos, no Platô de Dicte. Dois outros guerreiros acabaram de terminar as pré-provas. Você pode falar com eles para mais informações. Eles vão se juntar a você na luta para, você sabe, morrer horrorosamente. Você já veio até aqui. Venha também. Não. Eu já tenho que ir a uma aula de cerâmica importantíssima. Então... Vocês devem ser os guerreiros. Olha, irmão, a última participante do nosso grupo de caça ao Minotauro chegou. Quando o monstro vir o poder que temos juntos, ele vai mugir de tanto medo. Os Minotauros mugem ou... Se vocês dois estiverem de acordo, eu quero poder dar o golpe final. Ou podemos pelo menos dizer que eu dei o golpe final? Estou disposto a negociar para... Teve o grande papel de distrair o Minotauro para permitir que o golpe final fosse desferido. O golpe final será do guerreiro que tiver mais habilidade e coragem em batalha. Então eu vou vestir as tripas do Minotauro igual a um colar. Isso vai mesmo acabar bem. Tudo pronto para irmos? Vamos matar um Minotauro. Leandros diz que ele mora na Caverna dos Bravos, no Platô de Dicte. Pois então que o Mino Torneio comece. Se o Minotauro come humanos e vive do lado da população de Péfica, como todo mundo ainda está vivo? Talvez ele não goste do sabor de gente. Bem pensado. Vamos mergulhar nossas lâminas em olhos ricos e cebolas para termos uma vantagem. Irmão, espera! Matar monstros é algo mais glorioso do que fazer pães. Nada além de um monstro poderia viver aqui. Eu sou o Minotauro! O quê? Deixe todo o seu tesouro e fuja em pânico, mortal. Deixe suas dracmas e você sairá com vida. Do contrário, o casco da morte lhe espera. Sinta meu mugido! Sentiu? Malaca! Eu vou atacar até que alguém me explique o que está havendo!
último minotauro que matei falava menos. Matou? Não, não temos que usar a palavra com um M. Digo, grrr. Não precisa derramar mais sangue. Só deixe esses chifres longe de mim e me diga o que está vendo aqui. Você pode tirar essa máscara. Leandros? Eu te disse que nada é como parece, hein, Péfica? Não... será problema reembolsar qualquer gasto? Por favor, é minha filha, Amara. Mascarados a fizeram de refém e a prenderam em um desfiladeiro no platô de Dicte. Mascarados? Que tipo de máscara? Ah, brancas como mármore, sangue nos olhos, horríveis. O culto. Eles controlam tudo aqui em Péfica. Atraem guerreiros de todo lugar, prometendo a glória de matar o Minotauro, mas emboscam e roubam todos aqui na escuridão. Desonrados. Se não fizer o que pedem, a Mara morre. Se eu tirar a máscara, contar para minha mulher ou pedir ajuda, ela morre. Me fale da sua filha. A Mara, o som da risada dela é como a luz do sol para minha pele. Ela é alegria, Mistius. Uma noite, os mascarados tiraram essa alegria de mim. Querem minha lábia para atrair guerreiros ricos às provas deles. Com a Amara, eles podem me controlar à vontade. Você disse que o culto, os mascarados, levaram sua filha para os desfiladeiros do platô de Dicte. Existem muitos desfiladeiros. Mas Amara está em apenas um deles, a um lugar chamado Zacros. É uma ruína antiga e um baluarte do poder dos mascarados. Eu vou lá todas as noites na esperança de poder vê-la. Mas nunca consegui. Acho que ela está no subterrâneo, onde ela nunca vai ver o sol. Quantos homens você convidou à morte com um discurso e um sorriso? Milhares. Mais. Mas as vidas deles não valem mais que minha Amara. Ela é tudo para mim. Mas agora tenho você, não é? Você pode libertá-la desses mascarados malaques. Me diga, qual o rosto que a Mara quer ver quando for resgatada? O meu ou do pai dela? Coragem, Leandros! Coragem? Sim, sim, tem razão, Mistius. Custe o que custar, preciso ir até a Mara. Por favor, você vai vir comigo? Nós vamos salvar a sua filha, juntos. Obrigado, Mistius. Me encontre na entrada das ruínas de Zacros, no platô de Dicte. É onde a minha filha está e aonde eu devo ir. Esses mascarados, eles são organizados e destemidos. As armas deles não são espadas, são nossa ganância. Cada comerciante, cada homem e seu escravo ganham tantas dracmas com essa farsa que até muitos ficam. Desculpe, senhor. Só negócios. E fazemos isso. Não se preocupe, vai ser rápido. Só quero de rei. Me ajudem a apagar!
muito mal. Atira ela! Meu Deus, vai lá! Alguém me ajuda! Me ajude a apagar! Eu jurava que ia lutar só. Eu estou com você, Leandros. Não importa o que aconteça hoje. A Mara terá orgulho do seu pa... E você ainda é um minotauro? Eu encarei alguns dos maiores guerreiros gregos vestindo essa máscara. Bom, eu só estava lá para distrair esses guerreiros com meus rugidos e gestos ameaçadores para que eles fossem atacados por trás em uma emboscada. Mas eu me sinto valente com ela. Mas você impõe respeito. Seria uma honra lutar ao lado do mítico Minotauro. Sim, sim! Mu! Não faça isso. Devem ter prendido ela no subterrâneo. Com cascos e heroísmo, nós a salvaremos. Mas Akros tem uma boa defesa. Qual será a nossa abordagem? Silêncio. Eu vou entrar escondida. Não avance até ser seguro. Eu sei ser furtivo. Você tem chifres. Vá! Eu vou distrair os guardas como eu puder. Cadê a honra, seus mascarados malacos? O Minotauro os convoca. Venham me enfrentar. Mostrem sua bravura. Saindo do conforto da sua fortaleza impenetrável, lutando bicho. Por favor. Não me machuque. Proteja-se. Eu acho você máscaras. Quando estiver seguro. Obrigada. Come on.
pelotas melhores contra Bode. Você me salvou. Bom? Ah! Aquele é o Minotauro? Mostre ela. Pai? Você é o Minotauro? Melhor não contar para sua mãe. Eu esperei, esperei. Você não ia só me abandonar aqui, não é? Você estava preparando o seu plano para me salvar, certo, Pater? Claro. Eu queria vir buscar você desde o início. Eu só tinha que achar uma coisa. Essa gente que te capturou, se você ouviu uma conversa deles, algo que possa ajudar a dar um fim neles. Enquanto fingi estar dormindo, o líder deles falou de um ponto de encontro em Sidônia. Eu anotei tudo que os mascarados sussurravam. Tomara que algo aqui seja útil para você. Colega, estamos indo até minha mulher. Ela está de vigília pela Amara na Toca do Guerreiro. Venha conosco. Veja o presente que nos deu. Nossa família. Juntos. Vou com você. Amara! Amara! Você está viva! Mater! Minha família, você fez isso? Agradeça a Leandros. Quando chegou a hora de agir, ele avançou. Apesar de não ter a técnica e o indumentário, ele lutou com coragem. Seu marido não é covarde. Talvez heróis existam nesse lugar. Ninguém jamais ganhou o prêmio de Péfica. As dracmas de todos que morreram enfrentando o Minotauro foram para o cofre, que crescia ano após ano. E agora, uma parte pequena, mas bem merecida, é sua. Obrigada pela pequena parte. Mas claro, menos impostos, gastos operacionais razoáveis e... Vou assegurar que tudo chegue ao seu barco, Mistius. Você mereceu. Isso é para você. Um covarde não merece ser um Minotauro. Você sim. Um elogio e tanto. Péfica não é mais segura para nós. Libertar a Amara vai provocar a represália de pessoas que não têm fama de perdoar. Mas estamos vivos. E se agora podemos ter algum futuro, será graças a você. Fiquem bem.